Esta é a minha música favorita de momento. Quem conhece Dia? Já está um bocado velho, já está muito batido, mas eu adoro. I'm overzealous when I tan, I get real down when I hide. Cause if you did it, baby, I would judge you too. É agora. Olá, meus queridos! Hoje trago-vos mais um vídeo e eu estou muito entusiasmada para este vídeo porque basicamente aquilo que vocês leram no título é quebrar a minha rotina e eu este ano quero mesmo conseguir concluir estes objetivos que eu vou mostrar neste vídeo. Quero mesmo, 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 porque são objetivos muito importantes e que eu acho que está na altura de conseguir pôr em prática. Portanto, é algo um bocadinho pessoal, mas que eu acho que se calhar é bom para vos incentivar a criar também alguns objetivos. Alguns vocês podem conseguir concluir, outros não. Portanto, isso tem tudo a ver com a vossa motivação e eu este ano estou bastante motivada para começar o ano muito bem, em grande, ano letivo e continuando com o ano depois quando passamos para 2018. Portanto, estou mesmo muito entusiasmada para este vídeo porque eu acho que é bom para mim porque eu tive que me sentar e escrever todos os meus objetivos e refletir sobre elas. Portanto, acho que foi muito bom para mim e acho que é um processo muito bom para vocês também experimentarem fazer, vocês perceberem os vossos objetivos, aquilo que correu bem, aquilo que não correu tão bem, aquilo que vocês querem mudar e só vocês é que podem mudar, não é outra pessoa qualquer, só vocês é que podem fazer com que isto, os vossos objetivos, sejam realizados. E é isso, é essa a mensagem que eu quero passar. Só vocês é que podem fazer essa mudança. Não esperem por ninguém. Não pensem que alguma pessoa ou alguém na tua vida vai-vos ajudar sempre. Ou é por isso que vocês não fazem essa coisa. Por alguma coisa, por algum motivo, por uma pessoa. Não! Vocês é que são o comandante no vosso barco. Capitão. Ai, o que eu já estou para aqui a dizer. Mas pronto, eu estou muito motivada, como vocês conseguem perceber. E pronto, vou-vos mostrar os meus objetivos e espero muito que vocês gostem do vídeo e bora lá, malta. Saudável! Isto é um objetivo que eu já tenho há imenso tempo e não é o facto de tentar perder peso, é o facto de me sentir melhor comigo mesma, o facto de eliminar as gorduras e não estar sempre a inserir mais gorduras e são coisas que eu realmente gosto de comer e que posso fazer mais vezes, que é cenoura, queijo, fresco, ovos cozidos, adoro ovos cozidos e pepino. Portanto, não custa nada. O Small Remix, eu tive que vir aqui partilhar o Small Remix porque eu quero começar a comer saudável e este não tem adição de açúcar, portanto é perfeito para mim e assim eu fico satisfeita à mesma como eu fico satisfeita com a comida que eu ando a comer e, para ser sincera, o de frutos vermelhos é o meu preferido e comenta nos comentários qual é que é o vosso, o de frutos vermelhos ou o tropical. Eu quero começar a trabalhar mais no meu Instagram, não que não esteja satisfeita, mas eu adoro esta plataforma, quero publicar fotos que vocês realmente gostem, quero trabalhar com fotógrafos, estou mesmo entusiasmada com este. Este é sem dúvida dos objetivos mais importantes, porque eu no ano passado não consegui gerir a minha agenda com o YouTube, com a faculdade, com a família e este ano é dos meus objetivos conseguir gerir tudo, por isso ter a minha agenda completamente organizada. Verdade seja dita, eu tenho literalmente maçãs, laranjas, limões em casa, ovos das minhas galinhas e eu não como o suficiente, portanto quero começar a comer mais frutinha porque faz bem e sabe bem, portanto é um dos meus objetivos também. Infelizmente, deixei uma cadeira por fazer, maltinha. Estou a chorar. Literalmente, fico triste porque eu esforcei-me imenso este ano e mesmo assim deixei uma cadeira por fazer, que foi direito, foi a única. Então o objetivo é conseguir passá-la este ano, para não deixar mesmo nada por fazer. Acordar mais cedo.
É assim, maltinha, tenham calma, porque eu já acordo cedo aos fins de semana, às 10 da manhã, para gravar vídeos e para ter um dia produtivo. Quando eu falo em acordar mais cedo, é durante as aulas. Eu sei que eu fiz aquele vídeo de como acordar e ter esse tempo todo, eu nem sempre aplico isso, portanto eu quero começar a aplicar sempre isso, para eu conseguir fazer as coisas com calma. Pensar em mim, eu este ano tenho que admitir que eu acho que devia ter pensado um bocadinho mais em mim. A nível pessoal, a nível das pessoas, tem tudo a ver. Acho que podia pensar um bocadinho mais em mim e pôr-me em frente. De vez em quando, portanto, este também é um objetivo bastante pessoal e muito importante também. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. E se vocês não têm problemas em partilhar os vossos objetivos, eu acho que era mesmo muito fixe vocês deixarem nos comentários uma listinha com os vossos objetivos e dizer o que é que vocês acham, se acham que conseguem realizar, se acham que não. Façam isso, vamos todos partilhar os nossos objetivos na caixa de descrição. Caixa de descrição é... isso é um sítio meu onde eu ponho coisas. Nos comentários abaixo, na secção de comentários abaixo. E pronto, espero muito que vocês tenham um ano letivo com sucesso, que vocês consigam fazer os vossos objetivos tanto dentro da escola como fora. Continuam a sonhar, porque tudo é possível se vocês quiserem e se vocês têm mesmo essa motivação e esse sonho, lutem por isso, porque senão eu não estava aqui no YouTube se eu não tivesse este sonho, e eu não estava na faculdade a tirar cinema se eu não tivesse esse sonho, e eu não estava aqui presente. Portanto, se nós não acreditarmos em nós, ninguém o vai. Portanto, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Subscrevam ao canal se vocês gostam deste tipo de vídeos e se gostam aqui da nossa comunidade. Para quem não sabe, meu nome é Glória, que no YouTube sou conhecida por Gló. Portanto, gosto muito de vocês e vejo-vos no próximo vídeo. Tchau!